Hoje o Fuxico esteve aqui na Roda Rico, em São Paulo, onde aconteceu a coletiva de imprensa do melhor da noite da Band. E com quem eu estive? Com Glenda Kozlovski e Zeca Camargo, onde falamos do programa que estreia na próxima segunda-feira, às 8h30. Vem saber o que eles falaram. Glenda, para começar, eu queria entender, para a gente saber mesmo, o que te motivou a vir para o entretenimento no Melhor da Noite? É o seguinte, eu nunca neguei nada na minha vida, nada. Um belo dia me pararam no corredor e falaram, Glenda, vai fazer carnaval? Mas falta um mês para o carnaval. Falta um mês, vamos fazer carnaval. E aí eu fui aprender a fazer carnaval e me diverti fazendo carnaval. E morri de saudade quando eu saí do carnaval. E a Band, ano passado, me deu o presente de fazer o carnaval junto. Então, assim, eu nunca neguei nada. Eu nunca parei pra pensar, estou deixando o esporte, fazendo entretenimento. Não, porque eu não vou sair do esporte. É aquilo que eu falei, eu vou fatiar pedaços, né? Então, antigamente eu só falava de esporte, vou falar de esporte, vou falar de jornalismo, vou falar de pet, vou falar de empreendedorismo, vou contar histórias humanas e tudo ao mesmo tempo durante uma hora e meia. Então, assim, eu não sei nem. Eu acho que quando eu paro pra pensar assim, entretenimento. Eu paro muito mais para pensar num programa de televisão, que é uma coisa que eu amo fazer, que é televisão. Eu amo me comunicar com as pessoas, eu amo contar histórias, eu amo trazer essas histórias humanas, eu amo andar na rua e as pessoas chegarem e falarem assim, poxa, Glenda, lembra aquele dia, eu adorei aquilo que você fez, pô, será que você pode fazer de novo? Pô, você gosta daquilo ali mesmo? Então, assim, isso é que é gostoso. Eu gosto de troca, eu gosto de abraçar, eu gosto de olhar. Eu gosto de acolher, então eu espero que eu consiga fazer isso no Melhor da Noite. É isso que eu gosto de fazer. Então, pra mim, não tem essa divisão, né, esse marco, assim, sair do esporte, estar no entretenimento. Não, gente, não. Eu tô na televisão, eu tô aqui. Eu quero me divertir, eu quero dar risada, eu quero chorar quando eu puder chorar, quero falar de esporte, quero puxar a orelha quando tem que puxar a orelha, quero me divertir nas redes sociais, que é coisa que eu adoro, que eu já fazia no show de esporte, como eu ia, a gente se divertia pra caramba. Então é isso. Então eu não tenho esse medo, porque eu não me coloco nesse papel de agora eu sou entretenimento. Não, eu gosto da adrenalina do 5, 4, 3, 2, 1, vinheta no ar. E aí é o seguinte, fala aí. Que é o que vai ser o Melhor da Noite, né? É um ao vivo que a gente não sabe o que vai acontecer. É isso, que ele, cada dia é diferente, cada dia tem um formato, cada dia pode acontecer alguma coisa. Eu acho que é isso que me motiva, a adrenalina. Eu cresci experimentando adrenalina. Quando você pega a onda, você tem adrenalina na veia. Zeca, eu quero saber, assim, Melhor da Noite, o que te convenceu a vir para o Melhor da Noite? O que me convenceu para vir para o Melhor da Noite é que era um programa que eu não tinha feito ainda. Basicamente, o que me interessa, eu brinquei muito com isso hoje aqui, eu já fui de DJ a apresentador de reality, de apresentador de day show a repórter. Então, o que me encantou em todos os projetos, são mais de 30 anos de carreira, é fazer uma coisa que eu não tinha feito antes. Isso eu nunca fiz antes dessa forma. Aliás, eu nunca fiz antes que esse formato nunca existia antes. Isso é uma invenção maluca da Band e que eu e Glenda, a gente topou. Olha, a gente não fez, eu acho que a gente pode inovar, trazer alguma coisa diferente, cativar as pessoas de alguma maneira e até, quem sabe, inventar alguma coisa, né? Não é um formato, ele é inédito como ele está sendo elaborado, mas ele obviamente é filhote de tantas coisas que já aconteceram na televisão, que é sempre uma evolução. Mas tem uma coisa de, eu nunca fiz isso. E é isso que me motiva, é isso que me anima, é isso que me seduz para fazer o Melhor da Noite. E Zeca, 60 anos, né? Quantos de televisão? 35? Uau! Não, só fazer. 33, na verdade. 33. Foi MTV, outubro de 90. Então, quase 33 anos de TV. E você acabou de falar pra mim que foi uma coisa que você nunca fez. Então, o que que tem no Melhor da Noite, assim, que vai, você vai falar assim, pô, isso o público vai atrair o público? O que que tem, assim, o que que é a receitinha do bolo, a cerejinha? Eu acho que o que tem de maior atração, assim, é a intimidade que a gente quer tratar as pessoas, o público. Então,
não fala em participação, ah, mande um WhatsApp e aí você lê o comentário. A gente de fato chama a pessoa para a roda, né? Pode ser ao vivo, pode ser ao vivo ali na plateia, pode ser ao vivo por uma conexão, pode ser até para quem está longe, de algum canto do Brasil, eventualmente do mundo, mas a gente realmente está fazendo o programa para essas pessoas. A gente parte do princípio que se não tiver, o público não vai ter graça. E claro, o público existe desde o gênio do Serginho Grossman, que chamou a molecada para falar garoto, até tanta gente. Eu já fiz programa de auditório, não chega a essa unidade, mas eu acho que a maneira como a gente vai envolver essas pessoas, isso sim é novo e isso sim vai ser novo. E a gente vê que o mundo está muito globalizado na questão de, tipo, a pessoa vai para a internet, vai para a televisão, acompanha as coisas por streaming. Como que o Melhor da Noite vai entrar nisso daí? Desejando ser um pouco de cada dessas plataformas. Ele é basicamente um produto de TV aberta. Mas qualquer emissora, qualquer diretor de TV seria maluco, maluca, de falar, bom, não, deixa aí, deixa as redes, a gente, elas virão. Não, tudo é pensado em envolver o internauta, envolver o criador de conteúdo digital, porque senão você não vai ter relevância. Não adianta mais você fazer um sucesso, você ter um público cativo apenas na TV aberta. É muito bom, é o que a gente quer também, mas a gente sabe que tem que ter mil braços nesse programa, e os braços são todas as possibilidades de plataforma digital. Então a gente vai trabalhar, tem equipes dentro do programa especificamente preocupadas com isso, quer dizer, você vai fazer matéria, qual é o desdobramento disso na rede social? Eu acho que esse pode ser o diferencial. Até agora, e das coisas que eu vi, a maioria dos programas que usam bem a plataforma digital, tipo, é um produto à parte. Ah, deixaria, o que render para a internet, a gente faz. A gente está com conteúdo pensado exclusivamente para as redes, e eu acho que isso vai ter um apelo bacana. Zeca, você já viajou o mundo, você já fez tanta coisa em televisão. Sim. Você já é um cara realizado, eu acredito. Bastante. O que que te motiva ainda na profissão? Olha, se você não for curioso, melhor jogar toalha, entende? É um baita de um clichê, mas eu adoro citar Steve Jobs, que falou naquele discurso memorável para formandos de uma faculdade americana: stay hungry, seja faminto. E esse é um aprendizado que eu trago até primeiro da música, depois do jornalismo. Eu sou, digamos, como fã de música, fã. Minha formação musical é do começo dos anos 80, com bandas inacreditáveis, você sabe, de Smiths, a The Cure, entende? Essa coisa toda aí no Brasil, anos 80, Titãs, aquela explosão paralelas. Aí, se eu falasse, bom, nunca ouvi uma música como os anos 80, que era muito boa mesmo, meu gosto estava congelado. Mas até hoje eu procuro novos talentos, a gente vai trazer esse programa. Então essa curiosidade é o que vai me manter vivo. Este programa, esse formato, inclusive, permite que eu exerça essa curiosidade plenamente, assim. A gente vai estar buscando pessoas novas, histórias novas, músicos novos, eventualmente da repórteres novos, isso tudo vai me alimentar. E acho que esse é um pouco o segredo de você permanecer interessante. 50, com 50, com 55, com 60 anos, como eu estou agora. Conforme for, 66, 67, 68, lá para frente. Audiência, Ibope, isso é uma coisa que te incomoda ou não? Não deve incomodar. Isso é uma coisa, audiência, Ibope é uma coisa desejada. Ela não pode ser uma coisa que você prioriza. Não pode nortear nisso, né? Se você priorizar isso, você compensa o seu programa, né? Não é a qualquer custo que você chega lá. Eu acho que me faltei em todas as coisas que eu fiz, em todos os canais que eu fiz, todos os formatos que eu fiz, para fazer um programa interessante, honesto, que não fosse apelativo e que tivesse, sobretudo, uma conexão com quem estivesse assistindo. Isso aí, tanto quanto a repercussão na rede social, tanto quanto um ponto de agência, são consequências que o público vai decidir. Mas se você mira nisso aí, você começa do ponto de partida errado. Isso deve ser uma consequência super bem-vinda quando vier, mas como criador, como um apresentador, isso deve ser um resultado e não um objetivo. E agora eu queria que você convidasse o público. Claro, todo mundo que acompanha a gente aqui agora já está convidado para segunda-feira, no dia 21, próxima segunda-feira, na verdade, está com a gente escolhendo o Melhor da Noite. É o dia seu representado ali, reinterpretado na noite por mim, por Glenda,
um elenco maravilhoso e, sobretudo, por você. Pode vir que tem espaço para todo mundo.